Vai tocar pro Rony. Ainda Cirino. Ficou sem opção. Fez a jogada. Saiu da marcação dupla. Que jogadaça. Rony pediu. Ele driblou mais um. Grande jogada. O toque pro Rony. Vai marcar. Bateu. E o gol! Rony! No Paranaense, Rony! No protagonista, Rony! Numa jogadaça do Marcelo Cirino! Rony faz o gol do título atleticano! Rony, Rony, Rony! Aos 52! 52 minutos, acaba o jogo! O Atlético é campeão! 52 minutos, segundo ato de espetáculo. Rony, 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 o garoto Rony, o paraense Rony. Que festa do Atlético! Fim de papo no Beira-Rio. 2 para o Furacão, 1 para o Colorado. Todo mundo chora, todo mundo vibra. O Rony faz a festa. Fez a jogadaça do primeiro gol e marcou o segundo gol do título. Atlético, Clube Atlético Paranaense, campeão inédito da Copa do Brasil, um dos gigantes do futebol brasileiro da atualidade. Rony, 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 o herói do título.